Oi, mais um vídeo em tópico pro nosso canal, viu? Hoje a gente vai estar falando dessa caixinha de som da Automax, viu? AL1666, viu? E aqui a gente vai estar falando algumas especificações aqui da caixinha, viu? A gente vai estar testando o pendrivezinho, o Bluetooth, viu? E ela também, só lembrando que ela pega FM também, ó. Aqui a gente tá mostrando aqui as especificações dela. A potência de saída dela é de 5 watts de potência. A capacidade da bateria é de 1.200 miliampé, viu? Autonomia de bateria, ela vai de 2 a 4 horas de duração na bateria, viu? Se você estiver ouvindo. A tensão dela de operação de DC 5 volts, viu? Que vocês vão estar recarregando ela. E aqui também ela vem nas cores, ó. Preta, vermelha, azul e aquela corzinha camuflada do exército. Aí a gente vai estar aqui abrindo ela aqui para estar testando se está vindo em casa aí, pessoal. A gente vai estar abrindo ela aqui, ó. Vai estar abrindo ela. Ó, ela vem com aquele, com essa alçazinha aqui, ó. Você está botando nela, ó. Ela vem com essa alçazinha. Ela vem também com aquele cabozinho que você está recarregando ela, ó. Aquele cabozinho V8zinho, ó. Vou estar abrindo ela aqui. Ó, também ela vem com manualzinho de instrução, ó. Manualzinho bem pequenininho, ó. Todo em português, ó. E aqui a gente vai estar mostrando ela agora. Ó. Caixinha de som da Automax, viu? Aí aqui, ó, que o lugar que vocês vão estar botando, ó. Alçazinha, ó. Vocês botam aqui, ó. Alçazinha. E bota aqui do outro lado também, ó. E aqui também, ó, tem um reguladorzinho, ó, da alça, ó. Deixa eu até tirando aqui de novo. E galera, aqui vocês vão abrir aqui, ó. Ó, aqui tem, ó, USBzinho, viu? Que é o pendrivezinho. O TFzinho, que é aquele micro USB, que é aquele cartãozinho de memória. Entradazinha auxiliar, viu? O DC 5 volts que vocês vão estar recarregando ela, ó. Cabozinho que eu tô recarregando, ó. E aqui também tem os botãozinhos que. Esse botãozinho vocês passam a música. Aqui o botãozinho de play e pause. Aqui um botãozinho que vocês voltam também. E esse Mzinho que é o módulozinho que vocês vão estar mudando para FM, para Bluetooth, pendrive. E aqui em cima, ó. Tem esse botãozinho aqui, que é o botãozinho que liga e desliga. Aí a gente vai estar ligando aqui, ó. Ó. Emitiu esse somzinho aqui, já tá no Bluetoothzinho. A gente vai estar testando primeiramente o Bluetooth, depois a gente testa o pendrivezinho, ó. Que a gente vai estar procurando aqui a músicazinha aqui, ó. A gente vai conectar primeiro ela, ó. Tá ligando o Bluetoothzinho aqui, ó. Primeiramente, testando a parte do Bluetooth, viu? A gente vai estar testando aqui, ó. Já procura aqui o Bluetoothzinho. Ó, apareceu bem aqui, ó. Automax, você clica em cima, ó. Ó, pediu meio de pareamento, ó. Pronto, emitiu o somzinho, já conectei. Vou pegar uma música minha aqui, que é do YouTube aqui, sem direitos autorais. Ó, já conectei uma aqui, ó. Botãozinho que vocês baixam aqui, ó. Que é o volumezinho que vocês ligam e desligam e baixam também que aumenta, ó. E aumentando, ó.
caixinha de som muito boa, a batida dela muito boa. Muito boa essa caixinha de som. Aí agora a gente vai estar testando o pendrivezinho. Pendrivezinho. Vai estar testando agora o USBzinho que é o pendrive, ó. Play by USB drive. Ó, o pendrivezinho já tocando, ó. Ó, aqui, ó. Vocês baixam. Baixei. Aí aqui tô aumentando, ó. Ó, aqui, ó. Passa, ó. Passei a músicazinha. Aqui eu dou, ó, pause. Aqui tô dando, ó, play, ó. Aí aqui eu vou, ó, voltar a músicazinha, ó. Voltei a músicazinha. Eu tô passando, não, ó. Passa, ó. Passei a músicazinha, ó. E aqui no meu botãozinho de play e pausa. Dei pausa, agora tô dando play, ó. E aqui tô voltando de novo, ó. Pois é, galera de casa, esse foi mais um vídeo pro nosso canal. Eu peço a você de casa que não é inscrito, se inscreve no canal, deixa aquele likezinho, ativa o sininho para você estar recebendo a notificação de vídeos novos que nós estamos postando diariamente. Deixa os comentários, viu, galera de casa. E vamos bater a meta de 3 mil inscritos, viu, galera. Se você não é inscrito, se inscreve no canal e ativa o sininho para receber as notificações. Um abraço e até o nosso próximo vídeo. Eletrônicos em casa. True champion.